Quanta saudade dos meus tempos de criança, boas lembranças que jamais esquecerei. Da minha casa tão simples e pequenininha, mas o amor não faltava pra ninguém. Na parede um grande rádio de pilha, numa estante que o papai improvisou, onde ouvia a hora da Ave Maria, junto à família rezava com muito amor.